Capítulo 63. Tudo passa. Em Eclesiastes 11:9 está o nosso versículo tema, e diz assim: Jovem, aproveite a sua mocidade e seja feliz enquanto é moço. Faça tudo o que quiser e siga os desejos do seu coração. Mas lembre de uma coisa: Deus o julgará por tudo que você fizer. Filhos de Deus agindo nas festas e baladas por aí. Moças e rapazes frequentando lugares que não têm de nada proveitoso. Até quando haverá falta de temor nos corações? E qual que é a semente que está plantando em seu coração fazendo isso? Saibamos, porém, que tudo quanto fizermos um dia haveremos de prestar conta. Se sabe que atualmente as festas estão acabando em brigas, discussões e prostituição. Não é isso que Deus quer para o seu povo. O que você vai tirar de proveito com essa decisão que está tomando? Em que os artistas do mundo vão lhe ajudar com os seus exemplos de vida de ilusões? Se lembre de quem você deve honrar: pais terrenos e o Pai Celeste. Tudo passa, estilo, moda, juventude. Portanto, avalie o quanto ganhará honrando e se espelhando em Deus. Participe das festas do Senhor. Com Cristo temos paz, amor, alegria. Isso são frutos eternos, não momentâneos. Ser inteligente é seguir a quem morreu por nós na cruz, e não a modismos passageiros. Pense nas coisas do alto e aja como um ser eterno. Inclusive, a missão de hoje é o próprio agir, então decida fazer o que agrada a Deus. Ore comigo. Querido Deus, a partir do momento que te aceitei em minha vida, as coisas velhas passaram, tudo se fez novo. Me ajuda a permanecer inabalável. Em nome de Jesus, amém. A palavra final está em Números 14:8. Se o Senhor Deus nos ajudar, Ele fará com que entremos nela e nos dará aquela terra, uma terra boa e rica. Até a próxima!